Deixa o like, se inscreve no canal e bora para o vídeo. Então, galera, o vídeo de hoje é com o Dinho Luca, lateral da Chapecoense, do Sub-20. E, galera, eu quero agradecer muito antes aqui, agradecer demais mesmo pela Chape ter dado essa oportunidade pra gente estar gravando aqui com essa fera da base. E quero fortalecer demais aí, pela assessoria ter deixado ele estar gravando aqui, nos concedendo essa entrevista. Roda os lances dele sem mais enrolações e delongas e compartilhe essa entrevista para os amigos de vocês e nas redes sociais. Bora lá! Paulinho Matheus, obrigado pela oportunidade. Falando de futebol, pai e filho, tamo junto. Primeira pergunta, Gianluca, qual é a sua inspiração na sua posição? E dessa opção que você escolher, que você for optar como sua inspiração, é um jogador assim que você veja como admiração, né, pra ti, que seja uma referência dentro de campo? Cara, pra mim é o Marcelo, por tudo que ganhou. É um cara assim que não tenho como falar que não, um cara que ganhou 3 Champions, é um cara assim, excelente, um cara que tem muita qualidade, podia jogar no meio campo, no ataque, um cara excelente. Em questão de disciplina, é o Zé Roberto, é um cara que me inspira muito pela disciplina dele, por estar com 41 anos e estar na, assim, no auge físico ainda, tá, pô, percentual de gordura muito baixo, um cara que se dedica muito, que treina muito, e é um cara que tem que parar e olhar e aplaudir, porque o cara é fenômeno. Segunda pergunta, se você não jogasse futebol, se não fosse jogador, o que você faria da vida? Qual seria a sua profissão? Cara, sinceramente eu não sei o que eu seria, porque o futebol tá dentro de mim desde criança, é um negócio que eu não consigo ficar sem. É o futebol, futsal, eu acho que se eu não seria jogador de futebol, eu seria de futsal, ou trabalharia, não sei, fisioterapeuta, mas com certeza algo relacionado ao futebol, porque é uma coisa que eu não consigo ficar sem, né, mano? Terceira pergunta. O que você pretende fazer para estar subindo para o profissional da Chape o mais rápido possível? E além de ajudar na base, também estar podendo ajudar no profissional? Cara, eu pretendo treinar muito para almejar tudo que eu sonhei, que é estar no profissional. E eu trabalho diariamente para isso, mano. É questão assim de muito trabalho, para quando a oportunidade aparecer, eu poder ajudar da melhor forma possível, seja fazendo gol, seja dando assistência, seja marcando, seja taticamente. Cara, eu pretendo ajudar de qualquer forma, a forma que for mais viável, pra eu ficar no profissional, entende? Pra eu ter continuidade, pra eu continuar tendo mais oportunidade e se firmar no elenco. Quarta pergunta. Qual é o melhor jogador do mundo na sua posição? Cara, eu acho que nessa última temporada não tem como negar que foi o Alphonso Davies, que do Bayern de Munique. Ele era extrema, ponta esquerda, desceu para lateral, se deu muito bem, muito rápido, muito habilidoso, e ganhou merecidamente o troféu de melhor lateral da Champions. E cara, pra mim é sem dúvida ele. E ele tá em boa fase, vive grande fase, é um jogador excepcional, é um fenômeno. Pra mim é Alphonso Davies e nada mais. E melhor do mundo, pegando um gancho, pra mim, Neymar. Neymar faz coisas que nenhum outro faz. Cristiano Ronaldo tem disciplina, Messi é de outro mundo, mas a chance agora é do Neymar, eu acho que agora é Neymar. Quinta pergunta. Na infância, você já pensava em ser jogador? Você já tinha este sonho? Cara, desde de pequeno meu sonho sempre foi ser jogador de futebol, de família já, meu padrinho jogou fora do país. E cara, eu queria seguir os mesmos passos, quero seguir. O
entendeu? Eu faço de tudo para que isso aconteça. Quero jogar na Europa, quero jogar uma Copa do Mundo, que também é um sonho muito grande, mas desde pequeno sempre foi esse sonho e vou batalhar para que isso se concretize. Sexta pergunta: qual o clássico que você pode estar jogando aí na Chape, né, contra algum time que seja rival, que você se sentiu bem, o seu desempenho foi fora do normal e que você não pode, no caso, ter deixado de aparecer, de mostrar o seu potencial, o seu talento? Cara, aqui em Santa Catarina a rivalidade é muito grande com o Avaí, Figueirense, Criciúma, são grandes equipes. E cara, o jogo, o clássico que eu mais gostei de jogar foi contra o Avaí, fora de casa, que eu consegui ajudar a equipe com uma assistência. E foi um empate 2-2, um jogo muito difícil. E em desempenho individual, eu acho que meu melhor jogo foi contra o São Paulo, na última temporada, no Sub-20, em Cotia. O placar foi de 2-2, eu fiz os dois gols e ainda tirei um em cima da linha. Pra mim foi o jogo assim que eu melhor desempenhei, que eu melhor desfrutei também, foi contra o São Paulo. Então galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, agradecer de novo aí de antemão, muito obrigado a Chapecoense aí, valeu mesmo. Muito obrigado, Gianluca, valeu pela oportunidade que você também pode estar dando aqui para o nosso canal, falando de futebol pai e filho. Galera, rumo aos 9 mil inscritos, siga a gente no Instagram aí que apareceu no início do vídeo e agora está aparecendo aqui também no final. É o mesmo nome do canal, falando de futebol pai e filho, tá ok galera? Tanto no YouTube como no Instagram. E galera, vamos que vamos aí, correr atrás aí desses 9 mil e no Instagram 3 mil seguidores até dia 28 de fevereiro, que eu coloquei essa meta lá nos stories, e vamos ver se a gente consegue levar a sério, que a gente consegue aqui das metas para lá também pro Instagram. Lá tem zoeiras, resenhas, tem várias coisas também de conteúdos que sejam postados aqui. Aqui é mais a resenha quando tinha as lives, né, que agora não tem mais, e também a gente faz as entrevistas, embaixadinhas. E é isso aí, galera. Tamo junto, correndo atrás aí, né, do que a gente quer, do que a gente tá batalhando, do que a gente planeja também, né? E todo mundo aí batalhando, tudo fica lindo e bonito e maravilhoso. Tamo juntão, galera. Sempre. Até mais.